história, mas estou curioso. Qual é a sua versão favorita? A do bom velhinho do Polo Norte, as suas renas encantadas atravessando o mundo para levar presentes para todas as crianças? Ou a do maravilhoso presente de Deus, uma criança nascida de uma virgem, filha do próprio Deus? O céu anunciava, uma estrela guiava, a terra agraciada recebia uma primavera.